E aí galera, beleza? Aqui tá falando o Patife e hoje é dia de UFC, jovens! Mas antes, só queria falar que tem aí no topo da descrição uma promoção muito bacana pra vocês, tá? O link tá aí, clica aí pra dar uma força pro Patife e também pra comprar um jogo muito legal que é o The Cunning. Esse é um anúncio da Bundle Stars. E hoje, lá vamos nós para mais um episódio da nossa excelente série de UFC Patife Hill, jovens. Bom, chegaram os resultados do último evento ao vivo. Participe do evento ao vivo e colete suas recompensas agora. Eu não sei o que que é isso, mas a gente hoje vai... Eventos ao vivo. O que será isso aqui, gente? Eu não sei. Eu vou até dar uma olhada. Eu não sei o que é isso, não. Vamos ver. Eventos ao vivo são a nova forma de interagir com os eventos reais do UFC e ganhar prêmios para o Ultimate Team ao mesmo tempo. Faça suas previsões para os resultados das próximas lutas. Prove sua habilidade simulando suas escolhas para ganhar o bônus. Quanto mais pontos você ganhar, melhores as recompensas. Lista de eventos. O evento ao vivo consiste em várias lutas que compõem o evento real do UFC. Estágio do evento. Cada evento passa por quatro estágios. Estágio 1. A janela do evento ainda não abriu. Estágio 2. Janela aberta. Posso fazer escolhas. A janela fecha. Os resultados são autorizados e os prêmios são dados. Caraca, olha que legal, velho. Então agora vai ter o Hunt vs Near no dia 19 de março. É isso? É isso mesmo. Olha só que legal. Não, como isso? Ah, não. Já saiu isso aqui. Ah, tá. Isso tinha acontecido. Ok. Pro próximo evento a gente vai brincar com isso aqui. Aliás, falando em brincar com isso aqui, nesse UFC também tem o modo Ultimate Team, né? Com aquelas cartinhas. A gente vai terminar a carreira do Patife Hill. E depois pode ser que a gente, sim, que a gente trabalhe aí nesse modo de cartinhas. Beleza, jovem? Do Ultimate Team aí, porque também é bem legal. Tem que comprar packzinho, vem cada pack vem com um golpe, né? Você não escolhe o que você vai melhorar e tal. É divertido, mas hoje é dia de Patife Hill, de continuar a história desta lenda, né? Patife Hill, que foi aí, que é um filho bastardo de Patifoque, uma lenda das lutas, né? Um cara que salvou o mundo aí já algumas vezes, e ele teve, né, entre muitas tramas amorosas, Patife Hill, que teve uma mãe muito orgulhosa, passou dificuldades na vida, e hoje ele quer provar pro pai dele, que nunca deu atenção pra ele, na verdade, que nunca nem soube que ele existe, que ele pode ser o maior lutador do mundo. Bom, primeiro de tudo, a gente vai começar vendo as ofertas de lutas que temos hoje. A gente vai pegar o cara que tiver o rank mais alto. Aliás, muito obrigado pelas respostas no último vídeo, né? Então, ó, esse cara aqui, o Tomio Sugiyama, é o cara que tá mais elevado no rank. Então é ele que a gente vai jogar. Seu ombro ainda está te incomodando desde a sua última luta. Você vai ter que pegar leve no seu treino de luta no chão e não vai poder ter os ganhos que normalmente teria. Ok, então a gente se machucou, a gente teve uma contusão aí no ombro. Então a gente vai fazer o treinamento aí bem suave. Eu vou evitar treino de chão, velho. Eu não tô muito bem pra fazer treino de chão. Então a gente vai fazer, vai ser luta em pé. Golpes rápidos. Eu tenho um bom resultado no modo difícil. Então sim, a gente vai simular esse aqui. Sessão de treinamento curta. O técnico da TV acaba de fazer uma visita entre 7 e 19. Você vai ter que perder uma sessão de treinamento. Porra, que fita é essa? Vários eventos aleatórios, tio. Então vamos lá. A gente vai fazer mais um treino de luta em pé com o saco de areia, sim, porque, como vocês mesmos falaram, Patife Hill tem uma bigorna na mão, queridos. É soco, viado, que os caras ficam vendo estrelinha. E a gente vai pra essa primeira luta da noite. Eu vou tentar, vou ver se rola aumentar, colocar três lutas hoje, já que vocês pediram vídeos mais longos. O card é do Hendrix e do Lombard. A gente tem aí lutando Jung e Aldo ali no card principal também. E o Benavides e o Petis. Além da Ronda Rousey e da Kaufman, o Anderson e Vicente. No card preliminar tem o Hosholt, o Silva, Boyet Armstrong, Clark Salazar, Sanders e Burns, Sugiyama Hill e Bogandov e Green. A gente ainda é um card preliminar, né? A gente ainda não tem nada. A gente vai com o nosso calção brasileiro de visitante. Ele será que dá pra personalizar o calção? Eu não sei, ia ser legal. Eu queria colocar uma bermudinha sou assim, com a minha carinha fazendo assim, ó. Ia ser muito bonito, né? Mas enfim, eu acho que não dá. Vamos aí pra luta, mano. Um combate de pesos médios entre The Executioner e The Assassin. Uau! E vamos lá pra mais uma luta de Patife Hill. Temos um karateca do outro lado. Sim, mas nossas mãos são pesadas. Eu quero ver se o karatê dele deixou ele com a cara. Beleza. Tocar luvas. Vamos começar com a luva levantada. Foi. Ah, caraca, mas eu já cheguei como? Com uma sequência de soco na cara, querido. É um cara... Opa, ele chegou com um belo... Ah, eu tenho um golpe novo, ó. Se eu segurar o L1 e apertar quadrado, ó. Superman Punch!
Eu tenho cotovelada também agora. Se eu estiver perto e segurar aqui, eu tenho cotovelada, não tenho? Opa, ainda não tenho não. Eu acho que eu configurei errado a cotovelada. Oh, louco! Plou, plou, plou! Malandro, esse aqui é o soco do Superman, viado. Só cheguei com uma aqui, ó. Plou! Olha, olha esse replay, olha esse replay. Na moral, só para um pouquinho, olha. E de novo, olha aí o nocaute. Gira a perninha, você gira a perninha, é isso que dá o charme do soco Superman, velho. É muita porrada, né, mano? Ganhamos fácil, deu nem graça essa. Mano, eu preciso, acho que honestamente agora investir. Ó, ganhei mais pontos de evolução, ganhei popularidade. É, galera, eu não dá pra reclamar do processo, do progresso do Patife, não. Algumas pessoas perguntaram sobre a dificuldade do jogo, eu vou ver se dá pra mudar. Que eu vou colocar no nível mais alto, tá muito fácil. Eu quero ter dificuldade, velho, não tá dando graça, mano. O cara chegou ali, ele tentou abrir, eu já cheguei em cima logo de começo, arrebentando a cara. Pô, só luta em tempo recorde, brother. Não dá não, a gente vai ter que procurar. Vamos ver aqui, ó, configurações da carreira, se tem como jogabilidade, se tem como aumentar a dificuldade. Aí, ó, a IA tá adaptativa, entendeu? IA adaptativa, ele vai, conforme a classificação da minha força, vai ficando mais difícil, certo? Mas a gente vai deixar no nível difícil mesmo. Foda-se! Foi? É que, mano, é que no outro nível, no IA adaptativa, ele vai... Ele tava no IA adaptativa já. No IA adaptativa, as últimas lutas vão ficar muito difíceis, né? É, vale a pena deixar o IA adaptativo. Eu não sei, ó, esse jogo de IA adaptativo, né, que a gente jogou até agora, ou seja, vai dificultando com o tempo, mas vocês podem comentar aí o que vocês preferem, tá bom? No mundo das lutas, reforço mais fácil. Uma oportunidade de negócio inusitada em que você investiu está gerando frutos, o que aumentou o seu entusiasmo. Os resultados do treino serão mais fáceis de atingir. Ok, isso é bom também. Então é sinal de que hoje a gente pode pegar alguns treinos que a gente tem um pouco mais de dificuldade e tentar ir melhor neles. Eu sou o 45 do ranking. A gente vai lutar contra o Grigor Grantchev ao estilo jiu-jitsu, né? Então ele leva muito pro chão. Então realmente é um bom momento aí continuar treinamento. É um bom momento pra gente fazer um pouco de treino de chão, certo? Vamos fazer um pouco de treino de chão, então. Eu vou fazer umas defesas contra a finalização. Ó, tá tudo com pouquíssima chance de eu me contundir, então eu vou mandar logo um difícil aqui, mano. Vamos lá, ó. É pra escapar das tentativas de finalização do cara, eu tenho que defender esse aí, porque ele... Insiste, tenta sair. Ah, tá, lembrei como é que é isso aqui. Ah, tá! Ele finalizou? Escapei. Não, escapei o cacete, que difícil, mano. Mais força aí. Não cede, tenta na força. Olha, colete. Ah, tá, isso é bom também, aprender a fugir. Eu tô fugindo mal, cacete. Eu fui mal pra caramba. Mas é bom saber que, nossa. É bom saber como é que funciona, porque eu nunca levei uma finalização que realmente me desse muito trabalho pra fugir. Então agora eu sei, mano. Aguenta firme. Eu não posso ficar muito tempo insistindo quando ele bloqueia. A minha... Ai, cacete. Tem algum esquema ali, mano, que ele faz zerar a minha barrinha. Ó, se eu ficar segurando pra cima, ele consegue encaixar. Ah, tá, cada vez que ele muda de posição no negócio. Fugi. Escapei, beleza, ó. Fiz 220 pontos. Força a saída. Fugi de novo. Deu quanto? Deu... Ah, beleza, deu pra entender, né? Vou fazer os treinos aqui de chão, porque afinal de contas o próximo lutador é jiu-jiteiro. E aí quando eu acabar esses treinos, a gente volta, mano. Beleza, galera, a gente conseguiu se segurar ali, eu fiz uns bons treinos. Foi mais focado no chão, fiz treino de mudança de posição e fiz treino de impedir quedas, tá? O card principal hoje é Rua e Sam Prus, que ainda no card principal temos também Benavides, Holohan e Torres e Mana, Nama Junas, Barbosa e Petit, Teodoro e Whittaker. No card preliminar temos Norton e White, Fujimoto e Acosta, Gwenchev e Hill, que sou eu, Patif Hill, Shinny Robertson já acabou, Leon e Ellison acabou, Green e Messias já acabou também. A gente vai pra essa próxima luta, visitante nacional, nosso card está 4 vitórias, 0 empates. Sim, muito obrigado pelas dicas, 0 derrotas. E vamos que vamos pra próxima luta. Eu estou preparado, espero que vocês também estejam. A gente sabe que a técnica aqui é a tática aqui é tranquila, é só não deixar ele levar esta luta para o chão. Uma luta de pesos médios entre The Curse e The Assassin.
Olha o bigodinho do maluco, eu vou sair com o bigode dele colado aqui, ó. Na ponta da minha mão, rapaz, só vem. Patif Hill, eu sou um pouco mais novo, um pouco mais alto e com um pouco mais de envergadura, além de também ser um pouco mais pesado. Então a gente tem vantagens físicas aqui nessa luta. Vamos já chegar botando uma pressão, vamos cumprimentar ele no começo pra eu ter um pouquinho uma proximidade bacana. Pô, ele com certeza vai levar pro chão. Mano, eu tenho que só me preparar. Eu fiz um treinamento aqui pra não deixar ele levar a luta pro chão. Acertou-lhe a cabeça com um gancho. Aqui, ó. Ih, se travou. Ah, ele vai tentar puxar, não é possível. Ele tem que levar pro chão, mano. A especialidade do cara é jiu-jitsu. Nossa senhora. Só do Saci. É o golpinho do Saci, malandro. Bicuda na cara. Ai, ai. Ó, aqui que é complicado, né? Aqui a gente tem agora um problema. Eu vou tentar puxar pro over-under. Pega pela nuca, pega pela nuca. Vai. Manda pro Thai, manda pro Mai Thai, manda pro... Isso, ai, ai. Não deu. Calma, calma, de boa. Golpinho suave. Agora aqui, ó. Oh, errei. Ah, boa, garoto. Aí mandando uma joelhada no tronco. Opa. Ó, o Gunchev tá apanhando, mano. Nossa senhora, o cara caiu que nem um tonco, toquinho, malandro. Nossa, marretada, meu Deus, eu quase matei o maluco, brother. Ah, mano, é muito boiada se adaptar, mas tem que... Mano, eu não vejo a hora de pegar os caras. Eu sou alto nível, brother. Eu sou nível Anderson Silva, parceiro. Olha só o pescoço do maluco torcendo, viado. Só olha. Olha ela! Plou! Olha como pegou ali no meio que no canto da orelha ali, velho. O maluco caiu e eu marretei a cabeça do cara. Olha isso. Nossa senhora, eu troquei de mão na marretada ali, parceiro. Tu tá maluco. Foi um massacre, brothers. Vamos pra próxima luta entre Rua e Sam Brooks. Quem venceu? Eu só queria ver isso. Rua, aí, garoto. Tudo bom. Mais fãs aí, já tá com quanto? 86 mil fãs, velho. Na nossa cola, a galera é muito fã mesmo. Vamos voltar para a academia e vamos aceitar a próxima oferta de luta. Logo depois que eu ver a próxima oferta de luta que eu tiver, a gente vai tentar melhorar um pouco o personagem, porque a gente tá muito bolado, queridos. Muito bolado. Meu Deus. Vamos ver o que teremos agora de treta. Então, beleza. A gente tá com um General de 72, que já é um número já razoável. Já dá pra brincar um pouco. E a gente recebeu aqui, ó, o card preliminar contra Julian Hernandes. É o melhor. Ele tem um wrestling estilo livre. Vai ser tranquilo, General, mais ou menos da nossa altura. Tá na hora da gente realmente melhorar aí alguns pontos e usar os nossos pontos para colocar algumas ações. Eu tô com que espaços? Eu tô com o sopro jab no tronco, não. Eu queria... Ah, tá. Eu posso colocar mais um soco bacana. Cotovelada de braço direito. Essa eu gosto. Vou colocar nível 1. Vou colocar uma cotovelada nível 2. Gastei 600 pontos em cotovelada, mas eu sei que agora segurando o L1 e pressionando o quadrado com pra frente ou sem nada, eu já sei que vai ser um golpe bem forte. L1 pra trás e o quadrado, eu tenho como dar um rotatório. Bacana. O pessoal falou pra eu pegar um tal de chute brasileiro, né? Então a gente vai pegar o L1 pra trás e X ou pra frente? Pra trás e X, né? Chute circular de perna dianteira. Chute lateral giratório de perna dianteira. Chute giratório de perna direita dianteira na cabeça. E chute circular reverso com apoio de mão na cabeça. E esse golpe é louco, hein? Olha, é capaz. Ah, deve ser esse aqui que o pessoal falou. Já vai mandar ele logo nível 2. Então agora a gente tem um chute muito boladíssimo. Ainda tenho 600 pontos. A gente pode investir no quê? Tem clinch, tem queda, tem luta no chão e tem finalização. Posso pegar umas finalizações. Ah, mas são finalizações especiais. Ah, não são finalizações especiais, não. A gente tem o triângulo na guarda. A gente tem poucas finalizações, né? A gente tem chave de braço. São as mais básicas do Gil. Chave de braço, triângulo na guarda, mata-leão nas costas, montada pelas costas de bruto. De bruxo, tem chave de braço montada. A chave de braço, nossa, eu aplicava muito bem, né? Pra fazer Gil, velho. Coisa que vocês sabem sobre patife, mas eu tenho jiu-jitsu também. Porra, hoje em dia acho que talvez eu estaria melhor, sou mais gordo que na época. Eu acho que vou pegar a chave de tornozelo na guarda por cima.
E como normalmente eu tô por baixo na guarda, guilhotina na guarda por baixo. Isso aqui é legal também pra caralho. Deixa eu pegar a guilhotina também. A gente pegou uns golpinhos aí pra ter uma variedade legal. A gente pegou um chute maneiro pra trás. Deixa eu ver se eu consigo colocar algum chute maneiro pra frente, né? Ele um pra frente, X. Joelhada voadora. Nossa, eu adoro esse golpe, velho. Chute aéreo eu não curto tanto não, mas a joelhada eu gosto para cacete. Se eu tivesse mais 400 pontos, eu subia ela também. Então a gente tem dois ataques no quadrado com L1 e dois ataques no X com L1 também, que são bem legais. A gente já escolheu a nossa próxima luta. Agora é só uma questão de treinar mesmo. De luta em pé, vamos ver o que eu tenho. Táticas de defesa eu ainda não treinei nenhuma vez, né? Golpes rápidos eu sei que eu tenho treinos, então a gente vai fazer esse difícil aqui, porque é bacana, é bater rápido, eu gosto. Tá bem OP nesse jogo. O cara é wrestling. Então a gente vai treinar um pouco de clinch, né? Ataque com quedas? Não, ataque com quedas eu caguei, porque não, dificilmente eu levo pro chão. Acho que eu vou fazer o treino de controle de clinch de novo, é bom pra mim. Principalmente porque eu gosto de puxar pro clinch de Muay Thai e dar joelhada na cara. Eu acho que é um ataque sensacional aqui no jogo. Que outro treino a gente pode fazer aqui? Deixa eu pensar. Pô, cacete, eu saí do treinamento, jura? Luta no chão não, vou fazer mais um de luta em pé. Eu acho que eu vou colocar um pouco mais de força na perna. Eu tenho um treino médio para as pernas. Eu vou fazer ele também, porque eu coloquei aqueles dois golpes novos e eu com certeza vou querer usar eles nessa luta. Acho que é um treino importante. Vamos para a terceira luta e a saideira do vídeo de hoje. Lembrando, se você quer mais UFC, é muito importante que você avalie, ok? Deixando seu joinha, compartilha, manda para seus amigos que gostam do mundo das lutas, que nem você. Fala, olha que foda a série do Patife, e é nóis. Bom, Benavides Origuchi é o card principal, Ronda Rousey e Zingano também estão. Rua e Nogueira, olha só, a luta ali vai ser boa, rapaz. Também no card principal tem Gustavo Suissan Prost, Baljinov Petis. Ali no card preliminar temos Pennington Young, Carmushi Hanson, Clark Harrison, Hernandes Morales, Hernandes e Patife Rio e Ian Altibauer. A gente é a segunda luta da noite, ou seja, é como, sei lá, essa luta é menos importante do que a última foi. Não sei porquê, né? Mas a gente vai fazer nossa parte, que é dar mais um show aqui pra galera que assiste o UFC, pros fãs de luta, e vamos ver se a gente consegue mais um destaque bacana. The Assassin, Patife Rio, filho da lenda Patifoque. Patifoque não sabe que eu existo ainda. Preciso pegar um card principal ali, né? Dar umas porradinhas no McGregor. Nossa, dos caras boladão. Aí eu quero ver se Patifoque não vai reconhecer o seu filho, Patife Rio, que está nessa busca, que agora consegue dar uma condição melhor pra sua mãe, pro seu filho, pra sua esposa. Ih, o cara é mais alto que eu, tenho uma envergadura maior, eu sou um pouco mais pesado. Tenho que tomar cuidado, né? Ele é um pouco mais alto. Eu não toquei luva, eu sou arrogante. Caguei pra você. Aqui, ó. Plau! O chute é com o calcanhar, mano. Cara, aqui, ó. Vai, encaixa pra cá. Plau! E aí, amigão? Gostou das geleides? Gostou das geleides? Opa, aí do soco Superman. Porque a mão aqui do Patifoque, querido, essa aqui. Ó, a luta vai ser difícil só por causa do tamanho do... Ai! Cacete, o tamanho do cara atrapalha o Rollins. Peguei. Vai, emenda, vai. Plau! Plou! Puta que me pariu, moleque! Eu sou um monstro no mundo das lutas, querido! O que é isso? O cara tinha uma envergadura maior que a minha? Caguei, né? Caguei. Eu realmente destruí, se liga. Agora vamos ver os destaques deste combate. De novo, agora de um ângulo diferente. E de novo, Paul foi pra vala. Agora com decisão oficial, Bruce Buffer. Ladies and gentlemen, referee Herb Reed on the stop of this contest at 57 seconds of the very first round. Playing the winner by knockout, The Assassin. Hill, The Assassin, jovens, terminamos com mais uma vitória. Comemora, Hill, você tá conseguindo pegar o destaque que você quer no UFC. As pessoas estão começando a olhar, você tá começando a ter fãs. Tá na hora da gente fazer um escândalo, né, na mídia. Entre Benavides e Horiguchi, quem deu foi Horiguchi. E a nossa mestra, Ronda Rousey, perdeu também. E o Rua ganhou de novo, o Rua também no campeonato, hein, mano. Bom, sim, mil fãs, deixamos de ser apenas um campeão do TUF. Sério, ganhei 2 mil pontos, a minha longevidade aumentou.
Ai, meu Deus, e agora vamos voltar pra academia? Eu fiz uma personagem um pouco mais velha pra seguir a minha idade, isso que é ruim porque eu vou acabar me aposentando mais cedo, né? Eu vou ter uma carreira um pouco mais curta aí como lutador, por causa da idade na qual conseguimos entrar no UFC, né, velho? Então isso é um problema, mas enfim, tudo bem. Vamos ver aqui qual que são as próximas ofertas, afinal de contas, agora somos um atleta em ascensão, né? As pessoas falam muito da gente, são 3 mil pontos pra melhorar, e a gente tem algumas ofertas de luta, a gente vai ver o que veremos no próximo vídeo, né, jovens, ó. Só pra vocês terem uma noção. Aí já começou a melhorar, ó. Michael Lewis, posição 32, Jonathan Duran e Luke Gamble. A gente, obviamente, vai fazer a luta contra o Michael Lewis. Ele tem estilo de luta greco-romana. O general dele... Oh, mas o Jonathan é mais forte que ele, hein? O Jonathan é mais forte que ele, velho. Acho que eu não vou pegar o Jonathan, não. Vou pegar o Michael, porque além de mais fácil, ele tá melhor classificado, velho. É melhor pra mim, eu pontuo mais. Né? Enfim, galera, já terminando por aqui esse vídeo. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, compartilhando com os amantes de luta para acompanhar essa série de uma lenda, uma nova lenda que vem surgindo no Patife Hill. Espero você numa próxima, meu querido. E lembrando, aí no topo da descrição tem um linkzinho para uma promoção de The Culling, esse jogo sensacional. E você comprando The Culling, que tá com desconto bacana, você ainda ganha o Battle, como é que é o nome mesmo? O Lichdom Battle Mage, que tem uma promoção, que é um jogo muito bom e tem um valor bem alto na Steam, então eu recomendo. O link tá aí na top da descrição da Bundle Stars. Muito obrigado, Terechini. Espero vocês no próximo vídeo UFC. Um beijinho na bundinha. Até a próxima. E valeu.